Beleza, Insano aqui, trazendo pra vocês o primeiro Minecraft Mods do canal. Olha só, dessa vez eu tô trazendo um mod muito louco que adiciona mais animais ao jogo. Esse mod é o Moquetos. E mais uma coisa, minha skin tá bugada porque eu esqueci de trocar, porque eu entrei com a conta dos mods. Então eu esqueci de trocar e ficou bugado, mas não é tão importante assim, a gente não vai ver muita skin. Bom, vou pegar um lugar aqui, ó. Olha aqui, ó, já vi um animal aqui, ó. Um urso, cara. Um urso, mano. Mas você tá andando, você vê um urso. Oi, urso. Beleza? Hein? Beleza? Bom, vou mostrar alguns mobs aqui pra vocês, ó. O que eu gostei bastante foi esse, ó. Só que ele... Ah, cara. Ó, esse é o rato. Esses são os pássaros, ó. Muito top esses pássaros. Tem como até domesticar. Essas são as tartarugas, tartuguetas. Aqui são as cobras. Meu Deus, olha essas cobras, mano. É muito real, velho. É. Esse aqui é o coelho, né? Se eu não me engano. Uma lula, velho. Ah, aquelas lulas lá. Bom, eu acho que eu vou tirar a textura. Eu não preciso, né, pessoal? Eu não preciso. Cara, que foda. Ah, mano, os mais foda não vai ir. Olha que foda é isso. Gostei. Ó, um ali voando. Bom, vamos procurar mais aqui, ó. O normal não é, não são todos esses, são menos, ó. Mas eu vou aqui, ó, elefante. Deixa eu ver mais. Fry, eu não sei o que é fry. Fish. Doping, não sei o que é doping. Tem snake, ó. Olha o tamanho do elefante, mano. O olho ficou muito real também, ficou show. Bom, vamos ver aqui mais fly. É, não sei muito o que é esse fly, é um inseto aí. Ó, tubarão, mano. Golfinho. Deixa eu pôr o golfinho lá na água. Vamos ver como ele fica. Olha aqui embaixo, um tigre. É um tigre mesmo ou é um gato? É um gato, mano. Disfarçado de tigre. É um gato que lava, pessoal. Não confundam. Igual confundir. Bom, o lag tá atacando aí, mas vamos tentar. Aê! Free Willy. É o doping. Quando ele nasce maior, ele já nasce com aquele coisinha pra fora. Tá, mas vamos aí, ó. Qual é esse? Ah, lesma, mano. Ó, tem o bird. É, o passarinho, né, que a gente já invocou. Qual mais aqui? Deixa eu ver. Hats. Hatch. Kit. Dragonfly, esse deve ser foda. Ah, uma libélula, tá? Tô de brincadeira. É, gatinho de estimação. Isso aqui é um rato, uma ratazana, olha o tamanho, mano. Não, mas os mais da hora, velho. Sério, os mais da hora. Não pega, não sei porquê, velho. Olha aí, olha que foda, mano, esse. São três brocos, ó. Um de ouro. Um de ferro misturado com diamante. E esse é um fantasma. Bem da hora, hein? Bom, vamos ver mais desse mod, ó. Tem aqui um mod. Tem Ostic. O que é Ostic? Bom, vamos invocar ele aqui. Ah, é um avestruz, mano. Que coisa feia. Tem mais uma das pernas, mas fazer o que, né?
que mais, ó? Shark, tubarão, mano. Caraca, vai comer tudo esses fluidos. Ah, é a mesma coisa, mano. Não. Só mudou uma coisa, a cara desse aqui é triângulo e aquele ali é quadrado. É um golfinho e o outro é tubarão. Vou encher isso aqui de tubarão. Opa. Ah, é pra adicionar nome, pessoal. Caraca. Eu tô em cima de um mesmo. Ô, louco, mano, que foi? Que fera, velho. Que fera. Tem como você montar em cima deles, ó. Tá, mas deixa eu levantar aqui. Agora, ele é meu. Domestiquei ele, não sei como, mas domestiquei. Bom, deixa eu tirar aqui. Aí. Eu não lembro mais como domestiquei. Vai pra água, meu filho. Essa barrinha verde aí é a vida. Quando tá vermelha é que ele tá perdendo vida. Tem o Wolf. O rato, né? Acho que já mostrei. Jaguatirica. Cucuvaco, todo mundo conhece. Vamos ver mais. O Wyvern. Vamos ver aqui. Ó, o Wolf. Cara, nem o Wolf quer continuar. No meu é bugado assim por causa do gravador, viu, pessoal? Eu uso o Fraps, então fica bugado mesmo. Mas um de vocês aí vai ficar bem da hora. Ó, o que o tubarão dropa? Shark Teeth. Provavelmente é o dente dele, né? Caraca, mano, que épico. Que eu mais curti, mano. Sem maldade. Queria saber montar em cima dele, mano. O louco tem várias cores, mano, ó. Olha que épico, mano. Como você fazer sua aldeia só de dragões, mano. Mas vamos aí pro Jaguaritiga. Esse aqui já é um... tipo um tigre, né? Jaguaritiga. O rato. Bem feinho, como sempre, o rato. Deixa eu ver qual que tem mais aqui. Bom, eu não vou mostrar mais só, porque vai... vou mostrar o mod inteiro, então vai ficar sem graça. Mas esse é o vídeo de hoje aí, é um mod aí, bem da hora, no Kratos. O download dele vai estar aí na descrição. Só clicar aí, provavelmente é pelo Mediafire. Só clicar aí e fazer o download, beleza? Valeu. O vídeo vai ficando por aí. Falou, fui. Não se esqueça de se inscrever e deixar seu like. Pra ajudar aí o canal. Ó, uma libélula aqui. Então é isso aí, galera. Valeu. Falou.